Pausas comerciais. Então, galera, eu já voltei. Ah, gente, eu fiz uma misturinha também, caso ela grude em algum lugar. Eu fiz essa aqui com magnésio, tipo um sal amoníaco, sabe? Mas e com bicarbonato e água. Deixa eu tirar aqui. Ó, gente, ela tá muito boa. Ó. Tá esticando. Vou tirar isso aqui pra me fazer uma bolha. Pra vocês verem. Olha, pessoal. Viu? Eu vou amanhã pra roça com vocês, sabia? Tá no vídeo ainda? Tá, mas depois eu corto essa parte. Calma aí, ó. Clica, ela estica. Não deu muito certo. Perfeito. Não tá dando certo, caraca. Dá pra não morrer. Aí é assim. Eu, gente, aprendi outra coisa, que é isso aqui, ó. Quer ver? É tipo um jeito de você aumentar a bolha. E também aprendi balão, ó. Calma. Vai, não tá dando certo. Não tá dando certo. Não tá dando certo. Vou tentar fazer uma grande. Tem que ser. Nossa, esse negócio aqui. Ai. Erros. Oh my god. Olha, gente, ela tá... Viu? Calma aí. Dá pra ver. Você fazer um cocô com ela. Não ficou muito tumbre, né? Mas pelo menos ficou um cocô. Viu? Viu? Tá aqui. Aí agora, né? Já vamos pintar. Adeus! Não posso fazer propaganda, né? Tá bom, depois eu corto, né? Olha, gente, esse trem é um amor. Adeus. Me patrocina. Beleza? Ai. E agora, gente, eu faço isso pra não grudar. E você mistura. Estico. Isso aqui eu tenho que tirar. Tem como você passar essa parte? Que eu vou ter que fazer um Então, gente, eu passei aqui um pouquinho de carne, ó. E, ó. Tira print. Pronto. Aí, agora ela tá esticando mais.
Gente, dá raiva, não dá? Quando você estica assim, ó. Pra você fazer uma bolha. E o negócio quebra no meio do negócio que você tá fazendo. Aqui agora a gente estica. Ai. Olha, gente, quer ver?